Os platelmintos são vermes achatados de pouca espessura, porque apesar de já serem triblásticos, eles não possuem celoma. Seu corpo não é dividido em segmentos, ou seja, são ametamerizados e fazem parte do primeiro filo dos bilatéria. Há diversas espécies de vida livre que se desenvolvem na água com poucos centímetros de comprimento e outras maiores, em meio terrestre, em meio úmido, sendo muitas delas parasitas, como exemplo aqui a tênia e o cistossoma. Por possuírem uma cavidade digestiva dotada de apenas uma abertura, que é a boca, serve tanto para a entrada de alimento como para a eliminação de materiais não digeridos, nós falamos que o sistema digestório é incompleto. As planárias, por exemplo, ao se alimentar, elas distendem a sua faringe sobre o alimento e inicia a ingestão. Transcorrida a digestão, os nutrientes são distribuídos por meio desse intestino ramificado. Como parte da ingestão inicia no meio externo, falamos que a digestão é intra e extracelular. O sistema excretor dos platelmintos apresenta na forma de protonefrídeos, que possuem células terminais multiciliadas, chamadas de células flama ou solenócitos, responsáveis pela eliminação do excesso de água e resíduos metabólicos para o exterior do corpo por meio de um sistema de canais que se abre no poro excretor na superfície do corpo. O sistema nervoso dos platelmintos é chamado de ganglionar, ou seja, já existe uma concentração de corpos de neurônios que funcionam como centrais de comando ao longo de sua extensão. Esses gânglios nervosos, ou chamados de cerebrais ou cerebroides, estão ligados a dois cordões nervosos ventrais e longitudinais que são ligados por comissuras transversais e que percorrem toda a região ventral até a parte posterior do verme. Nematódios, também chamados vermes cilíndricos, são considerados o grupo de metazoários mais abundante na biosfera depois dos artrópodes. Relembrando as características gerais do filo, vemos que são animais triblásticos, pseudocelomados, ou seja, a cavidade do corpo, ela é delimitada pelos tecidos da mesoderme e tecidos da endoderme. Eles são protostômios e possuem simetria bilateral. Além disso, o corpo desses animais é coberto por uma cutícula protetora muito resistente, produzida pela epiderme e composta principalmente por colágeno. Essa cutícula ela vai proteger os nematódios parasitas contra as enzimas produzidas pelo sistema digestório do organismo hospedeiro, e é a presença dessa cutícula que os fazem tornar parte desse grupo aqui dos equidizoa, já que precisam passar pelo processo de muda para garantir o seu crescimento. Os nematódeos, eles são os primeiros animais a apresentar esse sistema digestório completo, ou seja, que vai de boca a ânus. Eles não possuem estruturas especializadas na respiração, e ela acontece por células da epiderme, sendo então chamada de cutânea ou tegmentar. A excreção, ela acontece em células especializadas, que possuem um formato da letra H e que são chamadas de renetes. Elas possuem dois canais longitudinais que são unidas por um canal transversal e emitem um ducto que elimina excretas num poro excretor. O sistema nervoso é ganglionar e possui dois cordões nervosos que partem da região da faringe e percorrem dorsalmente e ventralmente todo o corpo do animal. Em sua maioria, os animais, eles são dioicos, ou seja, possuem os sexos separados e também têm dimorfismo sexual, a fêmea sendo diferente, então, do macho. Normalmente, o macho, eles são menores e sua porção posterior, ela é afilada e curva para facilitar a cópula.
geralmente tem estruturas copulatórias, né? No caso aqui, algumas espículas. Sobre os aspectos ecológicos, vamos focar na interação desses nematodes com o ser humano. No caso, os nematodes causadores de doença. A Vulcaria Bancrofti é um parasita causador da filariose. Ela é a única doença causada por nematódio que é transmitida por vetor. Os adultos, eles vivem nos vasos linfáticos humanos, provocando inchaço e obstrução dos vasos sanguíneos. Lá nos vasos linfáticos, os parasitas adultos, eles se reproduzem e dão origem às larvas microfilárias, que podem ser ingeridas pelo mosquito hematófago do gênero Culex, famosa muriçoca ou pernilongo. As microfilárias, elas amadurecem dentro do inseto e podem reiniciar o ciclo ao picar pessoas, transmitindo as larvas infectantes. Um aspecto interessante é o comportamento das microfilárias para ficarem disponíveis na corrente sanguínea do hospedeiro, na oportunidade da alimentação dos vetores. É que elas migram dos vasos linfáticos para a circulação sanguínea periférica no período noturno, que é quando os pernilongos saem para se alimentar. Uma outra verminose por nematódeo, que é muito comum em crianças, é causada pela Enterobius vermiculares, causa a doença oxirrose. Normalmente, ela acontece por falta de medidas de higiene, uma vez que a principal forma de contaminação é a fecal-oral, direta ou indireta. No caso da direta, os ovos eles podem ser levados diretamente à boca do hospedeiro, e na indireta, esses ovos podem chegar através de objetos, de água, de alimentos contaminados. O ciclo biológico, ele tem início na ingestão do ovo pela pessoa. Ao ser ingerido, ela segue para o intestino delgado. Quando alocados nesse órgão, essas larvas, elas eclodem e seguem para o seco, que é a porção final, a porção inicial do intestino grosso. Lá acontece a sua reprodução sexuada. Após a reprodução, as larvas, o macho é eliminado nas fezes e as fêmeas, elas migram para a região perianal e morrem logo após colocarem seus ovos. Nesse percurso, o indivíduo infectado, ele sofre grande prurido ou coceira na região anal. Assim, o ato de coçar e não lavar as mãos, ela pode causar infecção de outros indivíduos ou até dele mesmo. Em nosso fórum dessa semana, nós vamos discutir sobre mais parasitoses causadas pelos hemintos, ou os platelmintos e nematelmintos. Se liga aí. É isso, pessoal. Muita energia positiva a todos e bons estudos.